Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but... Oi pessoal, tudo bem com vocês? Gravando mais um vídeo. E no vídeo de hoje, né, eu trago pra vocês esse creme hidratante aqui facial da Shein, né, com vitamina C. É um creme rejuvenescedor aí, né, com vitamina C facial. Eu vou falar pra vocês o que foi que eu achei desse creme, né? Inclusive eu vou mostrar pra vocês como que é a textura dele. Nesse vídeo eu vou estar usando ele também para vocês verem como que ele absorve na pele. Vou falar se ele é bom, se ele é ruim, se vale a pena vocês comprarem ou não. Se já gostou do assunto, já corre aí, se inscreve no canal Fábio de Mel, se ainda não faz parte. Deixa aquele grande like e compartilha o vídeo também. O vídeo vai ser bem curtinho, então peço que você fique até o finalzinho do vídeo, né? Porque vai ser bem curtinho, você assim bem objetivo. Todo mundo sabe que a vitamina C é essencial para a pele, né? Para o rejuvenescimento da pele aí. Você quer ter uma pele assim bonita, saudável, comece a usar aí, né, um creme hidratante facial aí com vitamina C. É muito importante para a pele, gente. Então, meus amores, eu comprei ele recentemente na Shein. Paguei um preço assim bem baratinho por ele. Eu vou deixar na descrição do vídeo aí o link, caso vocês gostem dele, né? Caso vocês queiram comprar. O que foi que eu achei dele? Qual foi a minha primeira impressão? A primeira impressão, né, gente? Eu vou mostrar primeiro aqui ele para vocês, peraí. Então, ele é um creme que ele é bem cremoso. Olha a textura dele como que ele é, né? Ele tem uma textura assim bem cremosinha. E quando você passa na pele, ele instantaneamente absorve muito bem na pele. A pele fica muito bem hidratada. E eu passo assim em toda a região do rosto, gente. Passo na testa, passo em toda a região do meu rosto. Ele tem uma fragrância, assim, muito leve e muito discreta, né? A fragrância dele é muito discreta, muito leve. Tem um cheirinho, assim, lembra um pouquinho as frutas cítricas, né? É, e um cheirinho, assim, de pomada, sabe? Bem levinho, assim, mesmo. É discreto a fragrância. Vem uma boa quantidade, eu achei o potinho grande, né? Passo também assim no pescoço. Olha só, gente, o resultado da pele. Olha como a pele fica muito bem hidratada. Fica uma pele assim, macia. Realmente é um produto que tem qualidade. Eu gostei muito dele. Tem 5 dias que eu tô usando ele. E voltei aqui pra gravar, pra falar pra vocês o que foi que eu achei. Eu gostei muito, muito, muito mesmo. Senti a minha pele assim bem mais hidratada, bem nutrida, né? Dá pra perceber quando você usa, né, essa vitamina C no teu rosto, você sente ele mais macio, com um toque aveludado assim, né? Mais nutrido, mais hidratado instantaneamente. Você usou, já dá pra ver o resultado assim instantaneamente. Eu gostei muito dele. Quero muito compartilhar com vocês, né? O resultado realmente vale muito a pena. Esses cremezinhos assim, né, hidratante facial com vitamina C, os de farmácias mesmo, tem um preço assim bem elevado, né? Eu achei esse aqui bem baratinho na Shein, comprei pra fazer um teste e realmente aprovei. Comprei, né, gostei, aprovei e vim compartilhar com você também que o produto é bom e tem qualidade. Então, meus amores, né, por hoje é só, eu vou ficando por aqui, um cheiro no coração, até o próximo vídeo, fique com Deus e tchau!